será que está acontecendo com o velhinho? Será que o nosso amigo José Cícero mudou já de máquina? Não esqueçam de olhar a cena dos próximos capítulos. Um abraço aí para todo mundo aí. Deus abençoe a todos. Continue se inscrevendo, compartilha, dá um like. Tamo junto aí, tá certo? Fiquem com Deus.